Oi, pessoal, tudo bom? Olha só, hoje a gente vai conversar sobre um assunto que é bem importante no mundo da aquarela. A gente vai falar sobre quantidade de água. Então, eu vou mostrar para vocês os diversos estágios que a gente pode ter de umidade no papel, tá? Isso é uma dúvida que é bem comum, tá? Primeira coisa, eu posso pintar aquarela com o papel seco, tá? Não é disso que nós vamos tratar hoje, mas vamos lá. Colocar aqui um tom vermelho. E olha só o que eu vou dizer. Eu tô com papel seco, meu pincel tá molhado, certo? Ó, eu posso tanto pintar e cobrir a área, né? Como eu posso fazer esse efeito que eu vou usar... A gente usa muitas vezes para fazer textura, enfim, várias coisas que a gente usa esse tipo de efeito. Então aqui, acredito que ninguém vai ter dúvida, né? Papel seco, pincel molhado com tinta, ok. Lembrando que na aquarela não existe isso. Por exemplo, eu vou pegar um pincel seco, ó, meu pincel tá sequinho, tá? Não existe isso de eu pegar aqui numa tinta seca ou mesmo numa molhada e vir aqui direto, ó, não sai nada. A aquarela precisa de água para ser ativada, tá? Então, ó, eu venho, molho, dou uma passada aqui para ver a quantidade de tinta e de água. Muitas vezes a gente com a prática já sabe, mas via de regra você passa água, tinta, paleta, papel, tá bom? Então isso aqui não existe pincel seco na tinta que não tem água alguma, umidade alguma, você passar aquarela, porque ela não funciona, o próprio nome já diz, né? Agora vamos lá, qual a principal razão pela qual essa dúvida existe? A principal razão é o medo. Eu vou começar a pintar, eu sei que esse material aqui é caro. Óbvio que eu vou ficar receosa de colocar e fazer qualquer coisa que não esteja de acordo com a minha expectativa de resultado, né? Então, isso é uma coisa que a gente tem que trabalhar dentro da gente para que você não fique diante do papel com esse medo, né? Medo do papel, medo da tinta, medo da água. É melhor você separar, pega uma folha, você fala assim, eu vou pegar essa folha já do papel aquarela, porque faz diferença. Vou cortar ela em pedacinhos, vou separar ela e vou sentir como que é. E aí você vai colocar. Muita água, pouca água. Então, esse é o nosso exercício hoje, que eu quero mostrar para vocês o que que acontece muitas vezes. Você fala assim, você tá dando a aula e você fala para a pessoa: "Tem que deixar, tem que molhar o papel". A pessoa vem aqui, aí ela passa 20 vezes em cima e fica aqui molhando. Aí ela vai, aí o pincel já tá quase ali no talo, não tem mais. Aí ela fica passando, passando, percebe a enrolação? Ó, aí passou, agora tô quase com a água já toda passada, faltou um cantinho aqui, e não põe água, hein? E não põe água. Tá, agora eu vou pintar. Então agora eu vou pegar o vermelho, aí vou colocar aqui, aí será que tá bom esse vermelho? Botar mais um pouquinho, água lá secando. Normalmente a pessoa faz assim, ela fica olhando a quantidade de tinta, vamos mudar de pincel, pegar um menor. E água aqui, o papel tinha que estar úmido, né? Aí ela pega um vermelho, aí ela vai fazer o lavado, né? Lavado uniforme. Ah, ela veio, ó, e o papel tinha que estar molhado, acabou a tinta. Ela vai pegar só mais um pouquinho, para continuar, porque o lavado, ele tem que estar uniforme. Mas olha, já começou a manchar, porque não tá molhado como devia. Aí ela vem aqui, pega um pouquinho mais de tinta. Vocês estão percebendo que não tem fluidez? Na verdade, só tá ficando liso porque eu tenho prática.
E aí vem aqui, pega aqui mais um pouquinho. E aí vai. Só que já secou lá. E aí fica difícil. Mais um pouquinho de tinta. E não põe tinta no pincel. Além do papel não estar molhado, não vem tinta no pincel. Por quê? Porque a pessoa tem medo. Então, pessoal, eu tô falando isso porque isso foi uma coisa que aconteceu comigo, né? No começo. Tinha medo da tinta. Olha, aqui o papel, percebe? Já tá seco. E como que faz, então? Se o papel já tá seco. Mas o exercício era pra estar com o papel molhado, não é? Então, a pessoa deixou secar. Eu sei que é chato, tô falando uma coisa chata, mas é o que realmente acontece por aí. Olha só, não tá, eu vou voltar aqui porque eu vi que não ficou liso, aí eu volto pra alisar. Só que eu esqueço que tem aqui embaixo, ó. Aí eu pego mais um pouquinho e vou completando. Só que aqui tá liso, então não é a técnica que era pra fazer, certo? A técnica que era pra fazer era uma técnica aonde você molha o papel e aonde você coloca a tinta, certo? Então, isso é comum acontecer. No degradê, então, piorou, porque se tá seco aqui embaixo, a tinta não vai fluir, né? Então, quando a gente fala tem que molhar o papel, pegar a tinta e já fazer. Esse é o treino, tá certo? Então, agora, ó, vou molhar aqui de novo, tudo de novo, pra realmente trabalhar com papel molhado, certo? Molhei, ó, percebe? Brilhante, não tem poça d'água. Tá numa quantidade de água ideal. Aí eu venho aqui, pego a minha tinta. Se eu não tenho habilidade, eu posso deixar a minha tinta preparada. Aí eu começo a ter uma fluidez. Meu trabalho acontece, ó. Tá vendo? Põe tinta no pincel, sem medo, sem ficar aquela coisa de pega uma gotinha por vez. Como o papel tá molhado, olha o que acontece aqui. A gente consegue trabalhar. Você vai sempre estar carregando a água mais a tinta. O seu pincel, ele vai ser um instrumento para carregar. Ele vai carregar, ele vai levar, vai conduzir a água mais pigmento aonde você quer levar, tá? Então, aqui, ó, a gente molhou o quanto a gente quis. O certo que era o proposto, tá bom? Outro caso que é comum acontecer também. A gente fala, molha o papel, a pessoa encharca o papel, tá? Então, ó, coloca água. Eu não sei se dá pra ver, mas tá um charco aqui. Tá uma poça gigantesca de água. Não é essa a ideia, tá? Não é essa a ideia. Aí agora eu vou colocar, não seria, né? Aí agora eu vou colocar a tinta, olha o que acontece. Tem tanta água que a tinta vai pra lá e vai pra cá, e na hora que ela secar, você não vai ter o controle da mancha. Por quê? Porque muitas vezes o pigmento, ele se deposita nas extremidades da onde a água corre. Vamos até deixar, tá vendo? Encharcado. Encharcado. Só que você pode até fazer de propósito quando você quer determinados efeitos. Mas aqui, ó, eu não tenho controle do que vai ficar, certo? Esse aqui não tem como salvar, a não ser que eu enxugue tudo e passe uma cor mais forte em cima. Aí sim, a gente consegue resolver esse trabalho aqui de uma forma melhor, né? Tá vendo? Encharcado. Diferença, às vezes também a pessoa vem, vai pintar aquarela. Então, dizer que molhou, tem que molhar aqui. Proposta é molhar. Então, sem muito charco, sem muita poça d'água. De um jeito que você olha, o papel tá brilhante, não tem esses cantos de água nele, tá? Lisinho, ó só. Tirei o excesso, legal. Vou trabalhar. Como que é aquela pessoa que não tem familiaridade com o pigmento da aquarela? Ela abarrota o pincel e vem com força total. Tudo bem, é linda a mancha, mas daqui você não volta muito para trás. Então, o que que tem que acontecer na aquarela? Ó, isso aqui muito forte. Cadê, ó?
E isso, pessoal, estou falando quando a pessoa ainda está aprendendo, que ela não tem controle. Porque a sua opção de estilo pode ser, sim, uma aquarela com tons fortes. Isso daí é uma questão de cada um. O estilo é pessoal. Eu só estou ensinando as possibilidades, né, que a gente tem e as falhas mais comuns aonde as pessoas se pegam fazendo acontecer e tendo um resultado diferente daquilo que ela queria. Então, assim, carregou demais. Como é que ela vai colocar depois um amarelo? Ao passo que, vamos supor, eu coloco aqui uma quantidade de tinta, ó, razoável, que acontece? Eu posso trabalhar em cima disso, voltar, fazer várias camadas e escurecer a minha pintura de acordo com aquilo que eu desejar, tá? Então, a quantidade de água e de tinta num trabalho em aquarela é fundamental. Olha aqui, ó, aqui vai secar mais escuro, aqui também, aqui também, aqui também. No meio não vai estar. Aqui, ó, eu fiz do jeito que vai ficar uniforme, tá? Aqui mostrei para vocês a quantidade extra de pigmento, como ela pode virar a atrapalhar, porque daqui você não tem como construir o trabalho muito além do que tá aqui, né, em intensidade de cor. Então, é um trabalho onde você usa essa técnica, onde você vai fazer numa primeira camada e resolver tudo, né? E com muita segurança daquilo que você está colocando. Se você vai fazer um trabalho onde você constrói as camadas na aquarela, certamente você não pode começar por aqui. Você tem que vir aqui, passo a passo, camada por camada, e isso com certeza vai dar um resultado de textura, de profundidade, muito mais rico do que em apenas uma camada, tá bom? Então, era isso que eu queria falar e conversar com vocês hoje, porque surgem muitas dúvidas, tanto o pessoal que faz meu curso, como aqui no YouTube, mais ainda o pessoal do curso, né, que tem esse suporte sempre, essa pergunta, ela é recorrente. Quantidade de água, quantidade de tinta, é uma coisa que depende muito do seu treino. Mas enfim, espero que tenha ficado claro para vocês. Eu vou sempre fazer vídeos que esclareçam, né, esse tipo de dúvida. Então, não deixa de colocar aqui na página seu comentário, sua sugestão, sua dúvida, para que a gente possa deixar o canal cada dia mais rico e atendendo o maior número de pessoas possível, tá bom? Então, agradeço muito vocês estarem aqui comigo. Toda quinta-feira tem vídeo novo no canal. Não deixa de curtir. Se você quiser ser notificado, toca aí no sininho. E se tiver vontade de se aprofundar na técnica de aquarela, não esquece, tem o curso Método Silvia Trade para você fazer e aprender aquarela, onde a gente manda todo o material, toda aula você sai com um quadro prontinho que a gente manda no bloquinho, traçado, tudo super em ordem para você começar a se aprofundar na técnica de aquarela. Seja por um hobby, estresse, relaxamento, enfim. Tá bom, pessoal? Super obrigada e até o próximo vídeo.